Se tem um jogo que chamou muito a atenção muito tempo atrás, com certeza foi Chrono Trigger, um jogo que marcou sua era e talvez conhecido até hoje como o melhor RPG de todos os tempos, ou talvez até o melhor jogo. Chrono Trigger tinha tudo que fazia ele ser um jogo incrível: gráficos belíssimos, uma direção de arte absurda, música e uma trilha sonora fenomenal, um estilo de combate bem interessante envolvendo personagens fazendo combos entre si, e obviamente uma narrativa e uma história praticamente incrível e impecável com ótimos personagens. Chrono Trigger deixou seu marco aí na história dos videojoguinhos, então até surgiu um sucessor chamado Chrono Cross e então a franquia morreu. Embora todo mundo peça por um Chrono Trigger, um Chrono Break, que surgiu aí muitos rumores sobre uma possível sequência ou até um remake do próprio Chrono Trigger, parece que a Square não tá muito ligando para isso e prefere fazer remakezinho de celular e depois usar esse mesmo remake para jogar pro computador, mantendo os controles horríveis. Pois é, e muita gente queria um sucessor espiritual, então ficou a trabalho deles, os incríveis jogos indies. E jogos indies têm feito milagre aí na indústria, com muito pouco orçamento, uma equipe reduzida, mas criando jogos obviamente incríveis. O próprio The Messenger, por exemplo, é um jogo insanamente incrível que eu pude jogar anos atrás, e é um jogo que consegue mostrar uma parte da evolução gráfica dos jogos de 16-bit, envolvendo elementos de Metroidvania, um combate muito bom e responsivo, e uma narrativa com um senso de humor incrível, algo que não é tão fácil de se fazer, principalmente narrativas com um senso de humor. E por que diabos eu tô mencionando The Messenger aqui? Porque dos mesmos criadores de The Messenger está surgindo um belíssimo jogo, chamado Sea of Stars. Esse jogo vai ser lançado em 2022, inicialmente para o computador, mas mirando também nas outras plataformas. Um jogo que você vê, só de você olhar, esse negócio brilha os seus olhinhos. É um jogo lindo, muito bonito, com um estilo de arte. Cara, olha, só olha um pouco os detalhes, a movimentação de cada coisa no cenário, as sprites desse jogo, tem uma animação fenomenal. Fora toda a questão de iluminação do jogo, possuindo uma iluminação dinâmica, dando um charme a mais no jogo, tudo parece ser feito de uma forma muito caprichada. Desde os cenários iniciais, as dungeons, a inimigos e chefes. Tudo muito bonito. O jogo de fato está extremamente agradável aos olhos, mantendo aquele visual retrô em partes, mas ao mesmo tempo dando aquele toque dos jogos atuais na qualidade gráfica. Então é um jogo que tá muito bonito aí, que me chamou minha atenção, mas nem só de gráfico vive o homem. Vamos falar um pouquinho sobre Sea of Stars e ver se realmente é um jogo que pode ser interessante além dos seus gráficos. O jogo se passa no mesmo universo do próprio jogo da produtora, o The Messenger, porém é uma prequel, ele se passa antes dos acontecimentos de The Messenger, o que não vai te deixar perdido se você simplesmente não jogou The Messenger. E ainda além dele ser um prequel, ele conta a história de duas crianças que combinam o seu poder da lua e do sol, que precisam fazer um mágico eclipse para poder derrotar ali os monstros que foram criados pelo malvado alquimista Flashmancer. Embora nós temos esses personagens, que são espécies de personificação do Sol e da Lua, serão 6 personagens na party jogável, sendo eles a Valerie, que é a garota da Lua, o Zale, que é o garoto do Sol, e o Gorl, que é o guerreiro e que também prepara as comidas. E os outros 3 personagens ainda não foram revelados pela produtora, mas serão 6 no total, e eles estão revelando aos poucos cada personagem. Como esse aqui é um jogo nostálgico, o combate dele acaba sendo um combate por turnos. Mas calma, você já tá clicando no botãozinho de fechar o vídeo, que eu sei. Nem sempre o combate por turnos é algo ruim, embora muitos coloquem isso na sua mente, sabe? Tudo bem, os combates por turnos mais antigos, eles tendem a ser muito mais repeteco do que algo mais dinâmico, poderíamos dizer. De fato, isso é verdade. Mas existem jogos como o próprio Persona 5 que conseguem fazer um combate por turnos mais ali movimentado. E aqui
é mais ou menos a ideia do jogo. Embora a gente tenha o combate por turnos, ele sempre tenta manter um pouco mais de dinamismo. Seja, por exemplo, você não ter muita barra de mana de SP e você ter que conseguir esse SP conforme você vai lutando. Então, durante a própria batalha, ao atacar monstros, você vai conseguindo esta energia para você conseguir usar magias. Então, você primeiro já tem que saber que gerenciar um pouco durante sua batalha é algo importante. Segundo, que existem botões a ser pressionados em certos momentos, seja para reduzir o dano de um ataque forte vindo ou performar um ataque mais forte ainda, apertando um certo botão no tempo certo. O jogo ainda mescla, como eu disse, combos entre personagens, ao juntar golpes, realizar ataques em conjuntos, algo que deixa o jogo bem mais ali um pouco dinâmico. E fora isso, tem o mais que chama mais atenção, que é uma barra que fica em cima dos inimigos mostrando ícones, esses ícones referidos aos ataques de personagens. Então, durante uma luta, um inimigo, por exemplo, pode ficar 3 turnos ali sem atacar com essa barra em cima dele, porque ele está carregando um golpe ou uma magia poderosa. E ao você usar esses golpes específicos, por exemplo, se tem uma espada e uma lua, você tem que usar o ataque do Garoto do Sol e o ataque da Garota da Lua para quebrar isso daí, evitando ele fazer um ataque em você e quebrando de certa forma a postura dele. Então todas essas mecânicas aí do jogo, ele tenta deixar de forma mais dinâmica as batalhas, o que pode ser bem menos cansativo para a galera que repudia combates por turnos. Outra grande vantagem que os desenvolvedores gostam de frisar bastante é que não existe encontro aleatório no jogo. Todos os inimigos que são encontrados no mapa tá lá, tá visualmente para você, e ao você chegar perto deles vai haver um combate, você pode evitar isso daí. O jogo contribui também com aqueles minimapa do mundo, né, uma espécie de mini mundo onde você navega entre áreas, clássico dos jogos de RPG, e aqui também sem encontros aleatórios, porque muitos jogos tinha isso, né? Você tinha a combate que não era encontros aleatórios, mas quando você ia para esse mapa mundi, ele acabava tendo os encontros aleatórios, porque não conseguia colocar alguns inimigos no mapa. E esse jogo já não faz isso também. Então, encontros aleatórios é uma coisa que, pelo visto, os desenvolvedores não curtem muito. A história a gente não sabe muito, só essa coisa inicial sobre ela. Mas com base na narrativa de The Messenger, as conversas que você tem de The Messenger é algo extremamente incrível e muito bem feito. Você ri com as palhaçadas que tem, colocadas de formas bem sutis e bem interessantes, aliado a uma narrativa que acaba te prendendo, embora esse nem seja o total foco do jogo. Então, eu acredito que a narrativa talvez seja um dos pontos mais fortes, baseado no próprio The Messenger. E por último, né, a gente não pode deixar aqui o visual todo do jogo, os cenários do jogo, chefes e inimigos. Não existe uma variedade enorme ainda confirmada, afinal o jogo só está para lançar em 2022, tem muito chão ainda, mas existem chefes extremamente bem animados, né, em questão de sprites, inimigos também bem feitos. O cenário, esse cenário, cara, eu amo jogos que tem cenários meio alagados, só que é uma floresta brilhante, sabe? Tinha alguns disso em Secret of Mana, eu amo esses cenários, e isso me chamou muito atenção. E esses cenários do jogo, eles são extremamente exploráveis, e ao mesmo tempo também você consegue interagir muito com o cenário. Então você, por exemplo, em muitos jogos você via um riozinho, você, aqui é o limite, mas não, você pode pular, você pode nadar, cruzar ponte, subir um pedacinho de montanha, escalar alguns pontos determinados do cenário. Então a interação com o mapa, ela tá bem viva, parece que tudo ali mais ou menos você consegue dar uma interagida, ou pelo menos tem algum texto, alguma coisa falando sobre aquele objeto em questão. O cenário está de cair o queixo. Ah, e só mais uma coisinha, legendas em PTBR, chupa essa manga, Nintendo. É, essa empresa ela é bem conhecida por localizar bastante seus jogos, o que é bem legal, visto que é uma empresa que conseguiu um pouco mais de $1 milhão no Kickstarter. Parece muito dinheiro? Parece, mas para desenvolver jogo isso não é muita coisa. E é incrível o que eles estão conseguindo fazer com esse orçamento. E, bem, esse jogo tem tudo para ser um diamantão, ser algo bem bonito e bem feito. E visto o histórico da empresa, dá pra gente ter uma certa confiabilidade nele. Espero que realmente saia e seja um bom jogo, seja um daqueles indies que talvez ganhe indie do ano, ou pelo menos concorra a algo, porque visualmente ele está muito bem apresentável. Então esse aqui é o vídeo, espero que você tenha gostado. Em 2022, se ele sair,
jogaremos aqui no canal, traremos nossa análise. Então, se inscreve aí se você não é inscrito ainda. Grande beijo, grande abraço, um beijo no popô. Fico por aqui. É nóis. E fui.